O que é verdade? Verdade é o fato de que o homem é filho de Deus, possuidor de personalidade autônoma e capaz de criar livremente do seu interior o próprio destino. Masaharu Taniguchi. Se o homem perde a sua força autocriativa, se a originalidade da sua vida e a sua personalidade são desvirtuadas pelas pressões externas, e se ele perde o modo correto e autônomo de viver, submetendo-se contra a sua vontade às opiniões alheias, isso só pode significar a sua derrota. Enquanto ele tiver a convicção de que a imagem verdadeira é filho de Deus, possuidor de uma força infinita, que jamais poderá ser ferida por coisa alguma, nada neste mundo poderá prejudicá-lo. Isto porque o ambiente de cada pessoa é sombra de sua própria mente, e apenas quando a mente experimentar a derrota, é que surgirá a derrota no ambiente ou no destino dessa pessoa. A mente, nesse caso, refere-se não só ao consciente, mas também ao subconsciente. Mesmo que todas as circunstâncias se apresentem desvantajosas, a fé religiosa pode vencê-las. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Assim ensina Jesus Cristo. A verdade, dita em outras palavras, seria a imagem verdadeira da vida, ou seja, o homem é filho de Deus e tudo o que existe originou-se de Deus. Portanto, tudo é perfeito e não existe o mal. Por mais que o mundo fenomênico visível aos olhos carnais esteja manifestando uma circunstância desvantajosa, se você tomar firme consciência dessa verdade, poderá vencer qualquer situação do mundo fenomênico segundo o grau da sua convicção. No mundo da imagem verdadeira, criado por Deus, não existe nenhuma situação dificultosa que nos faça sofrer. Os sofrimentos nada mais são que projeções da nossa mente em ilusão. Se ao nos defrontarmos com dificuldades ou com situações sem saída, mentalizarmos repetidamente: Deus é o único Criador. Deus é bem, é amor. Por isso uma situação má, uma situação que parece fazer-me sofrer, é simplesmente reflexo da minha mente em ilusão. E apagarmos completamente a ilusão, toda dificuldade será naturalmente vencida e extinta. O homem se transforma exatamente naquilo que imagina e acredita ser. O fato de você ser filho de Deus significa que, como herdeiro ou herdeira de Deus, tem o direito de extrair, segundo a sua necessidade, toda a força e toda a sabedoria que Deus possui. Não lhe é permitido extrair sem ter necessidade. Se tiver uma força maior do que a necessária, ao torcer uma toalha, poderá rasgá-la, e ao pisar no solo, poderá afundá-lo. Por isso, Deus permite extrair apenas a força necessária conforme a precisão. Se a dificuldade é muita,
ele faz manifestar uma força maior, capaz de solucionar essa dificuldade. Para manifestar essa força, porém, é preciso que você a reconheça. A força, apesar de existir, só se manifestará ao ser reconhecida. Isso se compara ao dinheiro contido em uma carteira, que só poderá ser utilizado após reconhecimento que, dentro de minha carteira, há tantos reais. Aquilo que você deseja, aquilo que é realmente necessário para você, já está em suas mãos no mundo espiritual. Justamente porque já está em suas mãos, é que por intuição sente vontade de concretizá-lo. Por isso disse Jesus: "Vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe o pedirdes." Isto significa, antes mesmo de desejar, você já recebeu essa coisa desejada. Mesmo que tenhamos recebido algo, não poderemos utilizá-lo nem aplicá-lo se não o reconhecermos. Para que reconheçamos primeiro a coisa já recebida, Jesus nos ensinou: "Por isso vos digo que tudo o que pedirdes, orando, crede que já recebestes, e tê-lo-eis." Ensinam-nos as palavras de sabedoria da Seiichi Onoye: "A esperança é a mãe da realização." A mãe já concebeu esse filho, a realização. Crie confiante e corajosamente esse filho da esperança. Não pense que é seu patrimônio apenas a quantidade visível aos olhos. Os olhos veem apenas uma parte do iceberg que flutua no oceano, ou apenas o cume de um enorme recife que está profundamente enraizado no mar. Tal como o iceberg ou o recife, que tem a sua parte submersa no mar, bem maior do que a visível aos olhos carnais, você é possuidor de uma riqueza bem maior do que a quantidade visível e calculável. Isso porque sua riqueza está ligada ao cofre da riqueza infinita de Deus. Você vai à praia e vê aí uma bela paisagem. Nessa hora, você possui essa bela paisagem em sua mente. Seja quem for o proprietário legal dessa praia, ela não está nesse momento possuindo realmente a beleza da paisagem em sua mente. É proprietário apenas porque está assim registrado no cartório. Apenas aquilo que foi colocado na mente de uma pessoa torna-se realmente sua propriedade. A disputa pelos direitos de posse e pelos direitos internacionais gera lutas trabalhistas e guerras internacionais. E assim, como a mente enfurecida, o homem precisa estar sempre odiando e sofrendo. Porque o ser humano não pensa em assimilar com mais espiritualidade a beleza das coisas, ao invés de pensar em possuí-las materialmente. É realmente lamentável que não perceba que, ao mudar a mente, encontrará em todos os lugares infinitas belezas, todas elas riquezas de sua propriedade. A lei fundamental da provisão infinita é: dai e ser-vos-á dado. Não podemos pensar em colher frutos se não semearmos. Se semearmos e cuidarmos da planta, colheremos, seguramente, mais do que a quantidade semeada. Esta é a lei: dai e ser-vos-á dado. Devemos saber que todas as provisões, quer sejam arroz, madeira, cimento, pedras de construção, petróleo ou todas as matérias-primas de que são feitas nossas vestimentas, nos foram dadas pela grande natureza, que é Deus. Se Deus nos dá tudo isso, por que nos poupamos de oferecer pelo menos uma décima parte dessas dádivas
para transmitirmos o caminho de Deus a serviço de Deus. É errado pensar que mais lucra aquele que mais toma para si. Se não adubarmos a terra e ficarmos todos os anos apenas colhendo, a terra acabará se tornando infértil e a colheita será nula. Igualmente, se agradecendo a Deus, oferecermos o seu serviço, a décima parte de nossa renda, como se estivéssemos adubando a terra, poderemos sempre ter colheitas infinitas desse solo fertilizado. No princípio, Deus criou os céus e a terra. A terra, porém, era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. Assim como Moisés escreveu sob inspiração no início do Gênesis, a luz surge das trevas. Da tristeza nascem a compaixão e o amor. Da maldade e do ódio nascem a verdadeira reconciliação e a compreensão mútua. Daquilo que era originariamente um só corpo, separam-se o positivo e o negativo. E pela união bem mais firme dessas partes, consideradas separadas, nascem e prosperam os seus descendentes. Em última análise, não existe o mal no mundo criado por Deus. A cada dia, você se aproxima de um ideal mais elevado. O ideal o chama. Você não pode deixar de se aproximar de um ideal mais elevado, porque é a voz de Deus conhecida como ideal que o chama, e o chamado é a imagem verdadeira, isto é, o Filho de Deus que está no seu interior. Você vai para onde é chamado e faz o trabalho que lhe é designado. Por isso, o seu trabalho é um trabalho de Deus. Sendo trabalho de Deus, será com toda certeza realizado. E por mais que trabalhe, não sentirá fadiga. Por mais insignificante que seja um trabalho, você nunca o fará com desleixo, pois tudo é trabalho de Deus. Trabalhando com esse pensamento, não sentirá cansaço. Mesmo a mais pequena bondade, você a pratica sem menosprezo. Por menor que seja um dever, você o executa como se fosse um grande dever. Deus o acompanha sempre aonde quer que você se dirija, porque em suas atitudes flui o amor, e o amor é Deus.